Mas é, vou ter que ficar criando conteúdo todo dia pro Instagram, fazendo live, fazendo vídeo. Eu odeio falar pra câmera, eu não quero. Não quero virar blogueirinha, não quero, sabe, virar mais uma blogueirinha de viagem. Cara, relaxa. Você não precisa fazer isso tudo pra criar um negócio online, um projeto online que te dê a liberdade financeira, a liberdade que você precisa aí pra tocar uma vida, mais, um estilo de vida pés descalços, né? Essa é uma fórmula que muita gente diz. Se você quiser fazer sete conteúdos Nutella, um conteúdo raiz, você precisa postar todo dia, você precisa postar 3 vezes ao dia, você precisa ter engajamento, você precisa de porra nenhuma, tá? Pra começar. Você pode fazer isso. São caminhos que funcionam, mas existem diversos outros caminhos aleatórios a isso. Você pode muito bem ter um produto, uma mentoria, um curso, onde você crie funis perpétuos, onde venda todo dia, onde você crie, de repente, alguns assets, alguns pedaços de conteúdo e que você use, né, continuamente, sem ter que ficar criando, fazendo live todo dia no Instagram, virando preso, né, prisioneiro das redes sociais, e que isso, com as boas técnicas e sistemas, você já consegue automatizar um funil que vai te gerar uma audiência X e tal audiência vai te gerar tantas vendas, você vai ter uma previsibilidade de conversão. Então você pode criar funis dessa forma, você pode também encontrar modelos criativos, onde você passa a sua mensagem sem ter que aparecer e usar, né, o seu rostinho ou a sua voz. E muita gente faz isso através de texto, caso você tenha uma habilidade, uma paixão pela escrita. Você pode utilizar também parcerias, sócios e parceiros onde você fique no backstage de um negócio online e a outra pessoa seja a cara e a outra pessoa crie conteúdo e seja o rosto do projeto. Você pode ter vários caminhos diferentes que não te criem essa dependência ou essa prisão que hoje você acha um caminho insuportável. Você pode começar evitando tudo isso, tá? Então não vale a pena você se travar por causa disso. E aí você vai aprendendo, você vai sentindo. Tudo isso, nada é definitivo. Você vai poder sempre explorar novos caminhos. E eu conheço muitas pessoas que começaram dessa forma, no backstage, né, cuidando por exemplo, quando a gente fala do mercado de educação online, né, de cursos online, de formatos de transformação online, geralmente tem parcerias de pessoas que lançam o especialista, é, ou agências que lançam especialistas e ficam cuidando de toda a parte por detrás, de planejamento, de tráfego, de copywriting, um monte de coisa que não necessariamente você precisa estar ali na frente o dia inteiro. Mas tem gente que ama, que se sente super à vontade em se expressar, e criar conteúdos e de organizar lives. Eu estou me descobrindo nesses últimos meses como dar mentorias ao vivo e participar de lives me energiza. Eu tava falando com o Felipe Marques também, grande camarada aí, ele falou a mesma coisa, que ele, às vezes ele tá meio pra baixo e tal, assim, nível energético, ele entra numa live, ele sai presente, forte, energizado. Então você tem que se conhecer. E se você não quer ficar na frente das câmeras produzindo conteúdo, você não precisa. Tem muitos modelos, tá? Se precisar de ajuda para entender esses modelos, conta comigo aí, tem vários formatos de transformação embaixo aí que você pode se identificar, tá? Mas, de jeito maneira, é o único caminho para você chegar até a sua libertação profissional com um modelo de negócio que te dê bastante flexibilidade para você trabalhar de onde quiser, como quiser, quando quiser. Não é o caminho único, tá bom? Então, seguimos na jornada, bola para frente e, se precisar da minha ajuda, tô na área aí, hein? Valeu!